mais um vídeo aqui do canal Rutenshi Games. Dessa vez aqui, pessoal, trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série de ArkCraft junto com o Jazz e com o Spock. Alô! Galera, no último episódio, pra quem assistiu, viu que nós começamos a dar uma modificada dentro do laboratório, numa parte que nós não ficávamos muito, mas agora tá muito legal, que são os quartos, galera. Cada um decorou o seu quarto, menos quem, velho? Já? Menos já dá... quem? Olha lá, ó. Olha lá, galera. Olha o quartinho do Cauê, mano. Pô, o cara é mais ausente que não sei lá o que, velho. Não, mas não tem problema, Jess. Quem quer começar mostrando o quarto para a galera? Tesão, pode ir. Tá, vem cá, galera. Meu quarto, o foco dele é decoração. Vamos ver então, galera. O Jess falou que o quarto dele é foco de decoração. Por quê, Jess? Me fale o porquê do seu quarto ser o foco decorativo. Ele é todo decorado, cara. Olha, tem essa escrivaninha com a plantinha ali em cima da mesa. Tem livros na minha estante aqui, ali. Aqui, Jess, ó, tem um negócio pra você ali, ó. Não! Não faça isso, pelo amor de Deus. Não faça isso, que meu quarto é do outro lado. Não, mas Jess, ficou muito bonito, cara, de verdade. Obrigado, cara. Oh, te estendo aqui, pelo amor de Deus. Pocão, mostre o seu agora, velho. Não, o meu quarto aqui é da Jânia, do Tarzan, né? Aqui, ó, entra dentro. Nossa mano, Spock, você tá vivendo na floresta aqui, né, velho? Não, mas curtiu, né? Ó, ar puro. O cara... Ô, Jazz, o cara acorda com um grilo cantando aqui do lado dele, né, mano? Cheiro de esterco de vaca. Só se o boy foi você, né? E, galera, desculpa, por cara, último, o meu quarto. Assim, deixa eu mostrar aqui pra vocês que só dentro dele com um cartão de segurança que está em minhas mãos, né? Ô, acabei de entrar, velho. Não, você entrou porque eu autorizei. Ó, galera, o chão eu fiz com um tapetinho da cor da minha skin. Vocês podem ver que não tentei reproduzir um pouco disso. Aqui tem a minha cama, a cama autêntica, né? Vocês podem ver que eu sou bem espaçoso. No lugar onde a gente ia fazer uma parada secreta, eu achei melhor, pessoal, a gente fazer um lugar dos baús. Deixar o meu gatinho ali pra não ter perigo de creeper explodir, nem nada do tipo. E aqui tem um computador pra eu ver os vídeos do canal Authentic Games, mano. E... Por que o quarto dele é maior, hein? Não sei. Olha que tá uma peste aqui, ó. Nossa, tem PC